Eu quero saudar novamente a todos vocês que estão aqui reunidos conosco, celebrando os 90 anos do Hospital Beneficente São Carlos. Também aqueles que nos acompanham pela TV Serra, pela Rádio Miriam e pelas nossas mídias sociais. Nós ouvimos o Evangelho que disse assim: o reino de Deus está próximo. Desde os Santos Padres, nós sabemos que o reino, esse falar, o reino de Deus está próximo, é o próprio Jesus. Jesus que está no meio de nós, que se encarnou na nossa história humana, que viveu a nossa condição humana e que veio anunciar o Evangelho de Deus, o Evangelho da vida, o Evangelho da esperança e da paz para toda a humanidade. E veio anunciar a dignidade que todas as pessoas têm e que nós somos todos irmãos e irmãs, assim como é o lema da campanha da fraternidade neste ano. E nós poderíamos dizer assim, que se tem alguém nesta cidade, e eu diria nessa cidade, mas também na nossa região, atingindo mais de 30 municípios aqui da nossa região, e que colocou em prática esse reino de Deus próximo de nós, nesse sentido de cuidar da vida, de ser um instrumento do amor, de serem cuidadores de crianças, jovens, mulheres, homens, idosos, é o Hospital São Carlos. É ele que, ao longo desses 90 anos, sejam por aqueles primeiros que tiveram a iniciativa, que doaram do seu dinheiro para comprar os primeiros lotes, aqui onde está até hoje o hospital, e que deram as suas primeiras contribuições, e depois nós teríamos tantos nomes, tantas histórias para contar, seja da igreja, da Mitra, das irmãs escalabrinianas, e aqui eu coloco assim no sentido geral de tantas pessoas desta grande comunidade do povo de Deus, aqui da Farroupilha e da região, é este hospital que procurou resgatar a vida, sobretudo a vida sofrida, a vida necessitada, a vida que precisava de cuidado. Por isso, eu diria assim, nesse dia de hoje, para todos vocês, que é uma honra para nós aqui nesta igreja, na nossa paróquia, mas eu quero dizer de toda a nossa igreja, celebrarmos esses 90 anos, porque foi em comunhão com tantas pessoas, com tantas instituições, com tantas associações, com tantas parcerias com o poder público, que esse hospital hoje está vigoroso, está cuidando da vida, está exercitando o cuidado com um dos maiores desafios de todos nós, que é a saúde, dando seguridade social para as pessoas necessitadas, e que pode assim colocar em prática esse evangelho que nós acabamos de ouvir hoje. No ano passado, eu estava chegando nesta paróquia, e eu recordo que veio a Janete, mais alguns funcionários, pessoas aqui, disseram: padre, vamos rezar a missa dos 89 anos, mas eles queriam rezar naquela pequenininha igreja do hospital, que celebra essa presença também da nossa igreja, essa parceria tão bonita que foi feita e continua entre nós. E eu disse: não, vamos celebrar aqui na igreja, vamos fazer aqui na igreja, que mais gente vão celebrar conosco, vão poder também saborear todo esse trabalho bonito desses 89 anos, e nós já vamos preparar os 90 anos. Janete, nós estamos aqui com aquela brincadeira que a gente fez, dizendo assim, todos juntos, um muito obrigado a Deus pela bela experiência, pelas boas obras, pelas pessoas que foram generosas, por aquelas que foram proféticas, aquelas que foram santas, as pessoas que se doaram,
para que esse hospital, apesar daquilo que nós todos sabemos, dos seus percalços, dos seus momentos difíceis, daquilo que não foi tão bem, de repente, como a equipe que estava gerenciando, trabalhando, queria, mas ele é um sobrevivente e está aí para provar que nós podemos vencer juntos e com a graça de Deus. Nós ainda, eu digo nós porque eu também quero sempre ser apoiador desta obra, nós todos juntos vamos garantindo aquilo que é mais elementar, aquilo que é a dimensão fundamental da nossa vida, que é cuidar da saúde de todas as pessoas. Eu sei que também aqui no meio tem muitas pessoas que são ligadas ao poder público, diretamente ou indiretamente. Nós todos sabemos que fazer política é priorizar. Vocês que são ligados a essa questão, não deixem nunca de priorizar a saúde, porque a coisa que mais Deus quer de cada um de nós é que qualquer pessoa, quando estiver lá com uma doença, um acidente, qualquer coisa, enfim, que aconteça nessa área, tenhamos lá o médico, o enfermeiro, os remédios, o quarto, o soro, o acolhimento, a espontaneidade das pessoas que podem fazer a coisa mais rápida possível para salvaguardar o dom da vida, o dom maior, aquilo que Deus mais quer, que é a vida abundante para todos. Por isso eu finalizo dizendo assim nesse dia de hoje: muito obrigado, Senhor. Recebe a nossa ação de graças deste povo aqui reunido e de tantos que celebram conosco pelos 90 anos do Hospital São Carlos. E que São Carlos, ele que na época dele foi um homem que, claro, viveu a vida de igreja, naquilo que é normal, mas sobretudo foi um homem de caridade, ajude a todos nós, a este município, a nossa igreja, a todas as autoridades, também aos municípios que compõem aqui e fazem parte direto e indiretamente deste hospital, para que ele continue sendo o grande centro de cuidado da vida e da caridade fraterna. Ou também no espírito da campanha da fraternidade desse ano, da amizade social, que significa, em outras palavras, cuidar do dom da vida. Eu sei que não é fácil esse trabalho. Eu fico imaginando como é gerenciar tudo isso, cuidar de toda essa estrutura. Mas para vocês que coordenam, que são do conselho administrativo, os associados que são responsáveis de forma comunitária, todos os funcionários, todos aqueles que lá estão de uma ou de outra maneira, não vou dizer uma frase minha, eu vou dizer aquela que o anjo disse para o profeta Elias, quando ele estava lá meio desanimado, cansado, ele disse assim: ah, levanta-te, há um longo caminho a percorrer. Por isso não percam a esperança, ao contrário, encha-se de esperança, de luz, de vontade, de muita generosidade, para que esta obra de amor continue sendo uma verdadeira obra de amor para todos nós, para todas as pessoas que lá acorrerem. Que Cristo abençoe a todos, por São Carlos, pela Virgem Maria de Caravaggio, por todos aqueles que nós intercedemos nesse dia de hoje. Amém.